galera, beleza? Tudo bem com vocês? Que fala o Pedroca. Hoje eu tô aqui com mais um vídeo no canal. E dessa vez aqui eu vou ranquear. Eu vou aqui ranquear todos os Five Nights at Freddy's. 1, 2, 3, 4, FNAF World, Sister Location e FNAF Simulator. Então bora começar aqui com o primeiro. Eu não acho ele maravilhoso. Olha aqui, ó, pessoal. Esqueci de contar. Eu tenho aqui maravilhoso, muito bom, medíocre, ruim e nunca joguei. Então, eu acho que eu só tenho um aqui que eu nunca joguei. Eu acho ele aqui, ó, bom. É bom. Eu não acho ele o melhor FNAF. O 2 pode ser polêmico. Maravilhoso, é muito bom. Caraca, aquele negócio que você tem que tomar conta do Fox, sabe? Colocar a lanterna, cara, isso é brabo demais. E é o jogo mais complicado que eu já joguei no FNAF, beleza, pessoal? Ruim, tá ligado? Eu odeio FNAF 3, cara, tá ligado? E, cara, primeiramente, só tem um vilão e o jump scare desse jogo, cara, é um homem vindo na tua sala fazendo aí. Aí, meu chapa, literalmente isso. Não dá susto. Só dá susto na primeira vez que tu joga e nunca mais. FNAF 4. Tem muita gente que fala que é Ghost. Eu vou colocar aqui no medíocre. Sendo sincero, cara, medíocre. Ó, já ranqueamos aqui 4, ó. Medíocre. Nossa, por que ele veio parar no muito bom? Eu falei medíocre. Medíocre, cara, sinceramente, medíocre. FNAF World. FNAF World não é ruim. Aqui, ó. Nunca joguei. Sinceramente, nunca joguei. Nunca joguei FNAF World. Então não sei como é que é, tá ligado? Sister Location. Não, peraí, Sister Location aqui. Não. Vou descer. Medíocre, medíocre. É só pro muito bom pro medíocre, rapaz. É porque eu pensei bem, não. E FNAF 6, tem muita gente que fala que ele é ruim, mas eu gosto desse daqui. Se vocês quiserem, eu posso fazer também uma tier list aqui, né? De todos os jogos do FNAF realmente. Que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. FNAF World. Ultimate Custom Night. E FNAF Help Wanted. Essas coisas aí, Secret Bridge, Help Wanted 2, Secret Bridge ruim. Se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo pra vocês aqui, peraí. Se vocês quiserem, eu posso... Ele tava onde? Eu não lembro. Ele tava no bom. Acho que ele tava no bom, né? É bom. E é isso, pessoal. Minha cheerlist. Minha cheerlist aqui, né? Eu esqueci de falar. Eu prefiro o 6 do que o 1. Eu prefiro o Sister Location do que o 4. E só. E foi assim que ficou minha cheerlist. FNAF 2 em primeiro. FNAF 6 em segundo. FNAF 1 em terceiro. FNAF 5 em quarto. FNAF 4 em quinto. FNAF 3. FNAF 3. FNAF World em... FNAF World em sexto e FNAF 3 em sétimo. O FNAF 3 é o pior jogo de FNAF. E foi assim, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da minha cheerlist. Espero que vocês concordem comigo. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Falou e... pá!